Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas blood. You
Killing spree. Derrotou o dragão. Neutralizado. Neutralizado. Enfurecido. O invocador saiu do jogo. Thank you.
Insato. Da equipe vermelha foi destruída. A barricada vai cair em breve. Neutralizado. Let's go.
Keelan Spray. A equipe azul foi destruída. Thank you.
enfurecido.